Padre Jonas disse que desde o início nos chamávamos Canção Nova, a Casa de Maria. O nome fala da natureza, diz daquilo que somos, aponta a nossa origem. Nós tomamos casa como sentido bíblico. Somos a descendência de Maria, somos da raça de Maria, somos da sua estirpe. Foi Maria quem tudo fez. Essa conhecida frase dita por Dom Bosco se faz presente em toda a história da comunidade Canção Nova. Foi assim desde o início, na construção da Casa de Maria em Queluz, local onde os primeiros missionários deram seu sim. A Canção Nova conta com o auxílio da Mãe da Divina Providência. Todas as vezes que eu vi que a vontade de Deus estava por ali e que eu não tinha os meios, eu usava a medalhinha. Nossa Senhora maravilhosamente fazia com que os meios surgissem, chegassem e a coisa acontecesse. Colocando a medalhinha, por exemplo, num lugar... Assim, se era um terreno, naquele terreno, a última coisa que aconteceu foi numa loja, né? Nós precisávamos daquela loja, né? E soubemos que a loja já tinha sido alugada e o aluguel era por não sei quantos anos. Mas disse, mas eu preciso desta loja aí neste lugar. Eu vou jogar a medalhinha. Joguei a medalhinha, soltei a medalhinha atrás de uma estante. Né? Eu fiquei espantado. Voltei para onde as pessoas estavam reunidas, né? E nas coisas conversadas, eles tinham colocado no contrato também aquela loja. Né? E eu não soube. Quando eu cheguei na sala, naquele momento que eu lançava a medalhinha, minutos depois, eles resolviam, na sala da reunião, onde faziam as negociações, também o negócio com a sala. Eu vi de imediato a providência agindo através da medalhinha colocada. Claro, quem não tem prática com a nossa vida, eu preciso dizer isso, não é nenhuma mandinga. Não, né? Trata-se de nenhuma simpatia. Simpatia, não é? Nada disso, é uma confiança em Nossa Senhora, porque ela viveu da providência. A Canção Nova tem a Virgem Maria como mãe e mestra. Nos documentos da comunidade, Monsenhor Jonas Habib escreve: a Canção Nova é a Casa de Maria. Nela somos gerados. Nela somos construídos em Cristo Jesus para sermos homens novos para o mundo novo. Durante as celebrações dos 40 anos da comunidade Canção Nova, na reunião ordinária da Assembleia Geral, em 24 de abril de 2018, na cidade de Lavrinhas, Monsenhor Jonas declarou oficialmente Nossa Senhora Auxiliadora e São João Bosco como patronos da comunidade Canção Nova. Por isso, hoje é um dia de festa para a comunidade Canção Nova. Quem difundiu esse título foi São João Bosco, pai dos salesianos. A Canção Nova, como família salesiana, instituída por Deus, esse carisma maravilhoso que somos para a Igreja, assumimos a Virgem Maria como a Nossa Senhora Auxiliadora, a vencedora das batalhas de Deus. Canção Nova vive uma batalha da evangelização. O inimigo, Satanás, seus dardos malignos e muitas forças humanas não querem que nós façamos a nossa missão de evangelizar, de anunciar Cristo, de levar o querigma, o amor de Deus, a força e a graça do batismo no Espírito Santo. De todas as formas, querem nos impedir, forças dos ares e forças terrenas. Mas é por isso que nós assumimos a Nossa Senhora Auxiliadora, a Virgem Maria, como mãe e como mestra da Canção Nova. Maria, Auxiliadora dos Cristãos e Patrona da Canção Nova, rogai por nós. A presença de Nossa Senhora faz parte do nosso carisma e da nossa formação. Nossa Senhora quer formar Cristo em nós. Nos ensina Padre Jonas que esta é também uma graça para você.
Ali aos pés da cruz, Jesus deu a sua mãe ao discípulo João, representando a humanidade inteira. Onde você tem precisado hoje dessa presença materna de Nossa Senhora? Na sua casa, no relacionamento com seu esposo, no cuidado dos seus filhos, no seu trabalho, talvez no seu temperamento. Onde você tem precisado dessa presença discreta, dessa presença doce e amável da Virgem Maria? Deixe Nossa Senhora cuidar de você. Você sabia que na Canção Nova tem uma casa com o nome Casa de Maria? Conhecida por Casa de Maria, a frente de missão na cidade de Queluz, em São Paulo, está intimamente ligada ao início da comunidade Canção Nova. Ou melhor, foi nela que a comunidade nasceu, após o apelo do Padre Jonas na festa litúrgica de Cristo Rei em 1977. Atualmente, nesta casa, acontece a nossa formação do discipulado, que é a segunda etapa da formação inicial dos novos membros que chegam para a Canção Nova. Nessa casa também acontecem os retiros e encontros de oração voltados para os missionários e colaboradores da comunidade. Nesta casa são gerados no ventre de Maria aqueles que são Canção Nova. Oi gente, eu sou Catarina, estou no meu quinto ano de missão aqui em Nazarena, Terra Santa. Então estou neste lugar especial que é a Casa da Virgem Maria, então vocês vão ver que tem alguns peregrinos às vezes passando. Mas escolhi este lugar para falar um pouco sobre a minha experiência no ano de 2020, que foi o ano que eu vivi na casa de formação inicial aqui em Luz. E que eu toquei naquilo que Padre Jonas escreve sobre Nossa Senhora ser uma presença real, porém discreta. Então, para mim, em Queluz, a presença da Virgem Maria foi uma presença também de sustento, de força. Ela me sustentou, ela me fortaleceu. Como quando o próprio Cristo estava na cruz e ele, a firmeza de Nossa Senhora aos pés da cruz, com certeza deu também a ele forças para suportar. Como também a gente vê, né, na Via Dolorosa, e aí quando a Nossa Senhora se encontra com Cristo e aquele olhar que tudo sustenta dentro dele, foi essa experiência que eu pude fazer. Então, no momento que eu estava numa solidão, numa nudez, eu conseguia enxergar a força da Virgem Maria me sustentar, a firmeza dela permanecendo de pé, permanecendo em pé diante dos meus sofrimentos, diante das minhas angústias, diante daquilo que eu vivia, como se ela dissesse: é isso mesmo, minha filha, este é o caminho. Então eu vivi essa experiência, a experiência de deixar-me ser formada e conduzida por ela nesse inteiro que eu vivia, nesse processo que eu vivia, que eu não compreendia ao mesmo. Mas ela foi me guiando, ela foi me levando e foi me sustentando. Olá, eu me chamo João Anderson, sou seminarista na comunidade Canção Nova e estou no meu terceiro ano da filosofia. Eu fiz o meu discipulado na Casa de Maria em Queluz no ano 2020, o ano que começou a pandemia, e foi um ano muito forte para mim, para toda a minha turma, porque de fato vi que Nossa Senhora me guardou, né? As sete chaves nos trancou naquele portão de Queluz para que a minha gestação enquanto Canção Nova não tivesse nenhum risco. E graças a Deus eu percebi que de fato dói ser gerado um homem novo no carisma Canção Nova, porque muitas coisas que são velhas precisam ser deixadas para trás. E ali eu vi, por meio da palavra de Deus, por meio da adoração, por meio dos princípios da nossa vivência no carisma, que de fato eu precisava ser um homem da verdade. Ali eu compreendi que realmente eu nasci para o carisma Canção Nova, para mim particularmente, significava ser um homem pautado na verdade, formado na verdade, diante das minhas autoridades, diante dos meus irmãos, principalmente diante de Deus. Não sendo medíocre na correspondência da minha vocação, mas oferecendo a Ele um coração generoso para corresponder e ir até o fim. Deus abençoe. Olá, família Canção Nova. Que alegria chegar até você e partilhar, né, com você um pouco
da experiência de viver na Casa de Maria em Queluz. Meu nome é Maria Monique, eu sou missionária da Comunidade Canção Nova, hoje aqui na missão de São José dos Campos, mas com alegria, né, que eu trago até você essa partilha. Bem, eu morei na Casa de Maria no ano de 2013. É isso mesmo, há 10 anos atrás. E foi uma experiência linda. Primeiro com a providência, né? Porque foi no período que eu estava lá morando e muitas reformas foram feitas naquela casa. Então eu toquei no princípio da providência que rege toda a Canção Nova. Segundo foi ser gerada, né? Gerada nesse ventre de Maria, onde eu vivi experiências de curas profundas na minha história. E ali eu fui gerada uma mulher nova para um mundo novo. Então, estar e viver na Casa de Maria é ser formada essa mulher nova. Então precisa morar na Canção Nova para viver essa experiência de ser gerado no ventre de Maria. Aí na sua casa, se coloque diante de uma imagem de Nossa Senhora e deseje do fundo do seu coração ser formado por ela, naquilo que você mais precisa. Maria é uma presença discreta, mas muito real. Não se esqueça disso. Nossa Senhora também é muito presente na Missão Canção Nova de Belo Horizonte. Daqui nós produzimos programas que você tem acompanhado pela TV Canção Nova. Tem o programa No Colo da Mãe, que vai ao ar todo sábado às 8h30 da noite, e o Terço Mariano aos domingos às 18 horas, direto da Serra da Piedade. Você é convidado também a participar conosco da oração das mil ave-marias em nossa missão aqui em Belo Horizonte. E você também é convidado a participar de forma presencial da oração das mil ave-marias. Toda primeira segunda-feira do mês, a partir de 1h da tarde, aqui no prédio da TV Canção Nova. A oração das mil ave-marias tem sustentado a missão aqui em Belo Horizonte. As atividades, os eventos realizados aqui em Belo Horizonte, rezamos também pelos sócios, pelos colaboradores, missionários, vocacionados, e queremos convidar você para vir rezar conosco. Esperamos por você. Venha fazer essa linda experiência com Nossa Senhora. O Padre Jonas dizia que na Canção Nova, tudo ela fez e faz. Nossa Senhora Auxiliadora, auxiliai-nos. Esperamos por você. Maria caminha conosco. Aproveite que o mês de maio é dedicado à Virgem Maria e cultive o seu amor por ela. Sempre há tempo. Maria é o nosso auxílio. Pede à mãe que o filho atende. Nós vemos até em carro, em plástico, pelas estradas. Pede à mãe que o filho atende. Quem é essa mãe? Eu começo até dizendo, quem é esta que avança como a aurora, formosa como a lua, brilhante como o sol, terrível como um exército em ordem de batalha? Esta é Maria, a Virgem, a Nossa Senhora. É assim, nós cristãos, precisamos assumir Maria, que está ali em São Lucas. Maria que recebeu o anjo. Maria que ficou grávida do Filho de Deus, Mãe do Salvador. Maria que apresentou o menino ao templo. Maria que esteve ao pé da cruz, nas bodas de Caná, no primeiro milagre do seu filho Jesus, e em Pentecostes. Essa é a Nossa Senhora Auxiliadora, auxiliadora dos cristãos. Quantas batalhas a Igreja já viveu, quantas batalhas.
quantos ataques ao cristianismo. Mas Nossa Senhora, a vencedora das batalhas de Deus, concedeu a vitória em tempos mais difíceis. Isto aconteceu na Itália, na época de Dom Bosco. Isto aconteceu na França. Isto acontece hoje. Isso aconteceu no México. Isto acontece por todos os lugares do mundo. Vamos assumir a Virgem Maria como a Nossa Senhora Auxiliadora? É por isso que Dom Bosco, ele tomou posse dessa graça. Ele pegou de São Francisco Sales, Nossa Senhora Auxiliadora dos cristãos, e trouxe para os salesianos. E nós, Canção Nova, assumimos a Virgem Auxiliadora. Porque todas as pessoas, dizia Dom Bosco, que entrarem numa casa salesiana, que estudarem numa casa salesiana, receberiam a graça da filiação da Virgem Maria. Mas todos nós cristãos somos filhos da Virgem Maria. Então paremos um instantinho agora e deixemos que esta consagração à Nossa Senhora aconteça. Nossa Senhora é patrona da Canção Nova, a Virgem Auxiliadora. Nós temos bem na entrada da Canção Nova uma imagem doada pelos salesianos de Nossa Senhora Auxiliadora. Você também pode pedir: Nossa Senhora, Rainha, Auxiliadora, passa na frente. E hoje nós temos uma convidada especial. Nós vamos conhecer e tomar um cafezinho com a dona Ione, que é sócia evangelizadora da Canção Nova, aqui em Belo Horizonte, lá no bairro Álvaro Camargos. Vem comigo? Sejam bem-vindos aqui, ó. Obrigada! Olha, já tem as revistas Canção Nova aqui nos esperando! E nós já estamos aqui, já, nessa cozinha tão aconchegante aqui da dona Ione. Gente, e você sabe, né, que sempre tem o mineiro, tem aquele cafezinho esperando a gente. Muito obrigada por esse carinho aqui, viu, dona Ione? Nada, pãozinho nada, de queijo, é um cafezinho. Um suco, né? Suco, que delícia. E a dona Ione, gente, ela tem uma história com a Canção Nova, né? A dona Ione já é de dentro da Canção Nova há muito tempo. Como é que a senhora conheceu a Canção Nova, dona Ione? Eu conheci a Canção Nova há uns 20 anos atrás, mudando os canais. Aí eu comecei a assistir Canção Nova. Gostei muito do canal, né? Deixa eu até colocar um cafezinho aqui pra gente, uai, porque afinal de contas é um cafezinho, né, que a gente vai tomar. É. A senhora toma um café? Toma, né? Tomo. Deixa eu servir a senhora aqui. Enquanto a gente vai proseando aqui, é o quadro Dedo de Prosa. Ai, eu tenho certeza que deve ter ficado uma delícia. Ô, dona Ione, mais 20 anos que a senhora conheceu a Canção Nova mudando de canal. E depois a senhora foi assistindo os programas, fazendo essa experiência com Deus, as palestras. Acho que foi perto de uma Semana Santa. Como é que foi que surgiu assim, esse desejo da senhora de se tornar uma sócia? Porque eu quis ser sócia, sabe? Eu falei, eu acho que vale a pena ser sócia de uma comunidade que só faz o bem, né, para as pessoas e evangeliza tanta gente, né? Sim. Então eu quero ajudar a Canção Nova, sabe? Aí eu comecei a ser sócia assim, pensando desse jeito. E meu marido também, às vezes, ele,
ele me incentivava também, sabe? Quando eu não tinha dinheiro, ele mesmo pagava para mim. Fazia a sua contribuição. É. E assim sou, eu sou fiel. Eu nunca deixo de pagar. Nossa Aparecida e Canção Nova. Amém. Ajudo mesmo, sabe? Olha que bonito, Dona Ione. Por isso que nós estamos aqui hoje, celebrando. E para mim não falta nada. Eu acho que a graça que eu tenho é essa, sabe? Às vezes eu penso que o meu dinheiro está pouco e tudo, porque eu tenho uns custos, né? Às vezes a mais. Vou lá no banco, parece que o dinheiro está do mesmo jeito. Não é a diminui. Divina providência. É a divina providência. É a providência que vai acontecer. Quem ajuda, né? É, isso mesmo. Quem ajuda tem as bênçãos de Deus, né? É. Tem um, se não me engano, Dona Ione, é o Papa João Paulo II, que fala que quem ajuda uma obra de evangelização tem os méritos de um evangelizador. Então, a senhora é uma evangelizadora junto conosco. E nós só temos a agradecer por tudo que a senhora faz pela Canção Nova. E eu tenho certeza que nesses 20 anos que a senhora acompanha a Canção Nova, a senhora passou também por momentos difíceis aí, é, né? Passei. E a Canção Nova, nesses momentos, ela também te ajudou? Ajudou, assim, eu conseguindo essas graças, assim, né? É, meu marido estava muito doente, ele veio a falecer há 3 anos atrás, que eu tinha enfisema pulmonar, e às vezes o dinheiro ficava pouco, né? Mas ele fazia tratamento, né? Mas Deus sempre sobrava, sempre tinha um pouco a mais no banco, eu ia olhar. E assim, também eu vi, uma vez, eu estava com uma úlcera na minha perna. Sim. Então parece que o padre Edmilson estava fazendo uma pregação e falou assim na televisão. Tem uma pessoa que está com uma ferida na perna e essa ferida é difícil de sarar, sabe? É muita oração. Aí eu comecei a rezar. Sabe, rezar, passava água, sabe? Graças a Deus, a ferida acabou. A senhora tomou posse da graça. Tomei posse da graça. Eu acho que ele está falando para mim. Dona Ione, mas também a senhora viveu outro tempo forte. A Dona Ione são 3 filhos, né? É. Hoje um também já está no céu. Faleceu há pouco tempo, não é, Dona Ione? É, mas ele faleceu, infelizmente, na rua, você acredita? Caiu com um infarto fulminante. Nossa! Na rua, aqui perto. E a Dona Ione, ela sempre busca na Canção Nova essa força para continuar, né, Dona Ione? Busco sempre eventos, programas, as palestras, né? E eu busco força na Canção Nova. Às vezes eu acordo com Jesus, Pai das Misericórdias, me chamando para me rezar o texto da misericórdia, 3 horas da madrugada. Olha, uma grande intercessora, então, hein? Se a senhora pudesse falar para quem está em casa, o porquê de ajudar essa obra de evangelização? Porque eu acho que vale a pena, sabe? Eu acho que vale a pena se ajudar, porque vocês vivem de doação, né? Só com a doação, não tem propaganda comercial nem nada, né? Então, eu acho que vale a pena você contribuir, a gente contribuir, né? Sim. Contribuir com a Canção Nova. A graça e a providência de Deus nos trouxe aqui na casa dela. Mas estando com a Dona Ione, nós estamos também com você, agradecendo tudo que você faz pela Canção Nova. Porque essa obra de Deus, ela só existe por causa da sua generosidade. Nós vamos continuando tomando um cafezinho aqui. Toda a equipe do Canção Nova em Minas também vai vir aqui para a mesa. E também nós vamos devolver para a Dona Ione aquilo que nós temos, que é a oração. E nessa visitinha da Canção Nova na casa da Dona Ione, é claro que depois de escutar a história dela, uma história tão linda com a Canção Nova, viu, Dona Ione? Muito obrigada por suas palavras. Nós vamos devolver para ela aquilo que nós, Canção Nova, temos de melhor, que é a oração. Então, a nossa equipe está aqui, a Dani, a Sheila, as nossas produtoras, para a gente dar aquilo que nós temos, né, meninas? A oração. E você em casa também pode rezar conosco para que esse momento o Espírito de Deus possa invadir a sua casa, a sua vida e de
encontra as suas necessidades, aquilo que você precisa hoje. O que é mais difícil para você, o Deus do impossível pode realizar. É só ter fé. Amém? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Canção Nova em Minas vai ficando por aqui, mas eu espero você na próxima quarta-feira com as bênçãos de Deus e de Nossa Senhora Auxiliadora, a mãe da Canção Nova. Ao Senhor, meu Espírito. Amados irmãos, somos chamados a levantarmos de todo medo, desânimo e abatimento. O Senhor te convoca, livrai-nos do mal em Belo Horizonte. Junto comigo, Padre Bruno Costa, Alexandra Gonçalves, Ana Lúcia, Ironis Pudário e Tiago Tomé. Dias 31 de maio e 1º de junho, Congresso Livrai-nos do Mal em Belo Horizonte, na Arena Mundo Novo. Cresça em sua vida de oração e aprenda as atitudes corretas nesta luta contra o mal. Deus aguarda a sua resposta e nós esperamos por você.